Eu era a terceira, na altura, nessa fase, quando viemos de Angola, ainda só éramos três, depois nasceram mais dois cá, portanto eu sou a do meio de cinco, e nessa altura estava muito com a minha avó, e a minha mãe trabalhava, o meu pai trabalhava também, a minha avó é que estava em casa connosco, e eu lembro muitas vezes de dormir a sesta com ela, e ela rezava, e à noite rezava também, portanto nessa fase muito, muito pequenina, foi, que eu acho como na vida de muitos de nós, católicos, de famílias católicas, que foi uma fé transmitida na ternura dos afetos familiares. Nessa altura, das minhas memórias mais antigas, Maria já falou no Pai Natal, não havia Pai Natal lá em casa. Lá em casa era o Menino Jesus. E o presépio. E depois, quando se falava muito de Pai Natal, então a minha mãe arranjou a fórmula do Pai Natal, era um bocadinho o ajudante do Menino Jesus para fazer chegar alguma coisa às crianças, mandar a não descobrir completamente da outra dinâmica mais generalizada. Mas era o Menino Jesus. Tanto que não se escreviam cartas ao Pai Natal lá em casa, não havia sequer esse hábito, de vez em quando escrevia-se ao Menino Jesus. E, portanto, era muito a ideia do Menino Jesus e da ideia da Sagrada Família, e também do menino como nós, portanto, alguma proximidade. Depois, no colégio, e eu andei num colégio de irmãs irlandesas, um bom sucesso, foi sempre transmitida uma ideia, e essa vivência começou a aparecer, tanto desde pequenina, eu fui com 5 anos para a escola, hoje vai-se mais cedo, na altura não era hábito ir tão cedo, e nessa altura era muito um Deus amigo, amigo, acolhedor, de misericórdia, que perdoa todos os nossos pecados, que gosta de nós como nós somos, e foi um bocadinho nessa imagem da altura que o padre que assistia lá no colégio, o padre Terence, irlandês, era amoroso e transmitia também esse Deus amoroso para todas as crianças. Os meus pais são os dois bastante, bastante religiosos, são os dois de muita fé, a minha mãe eu acho de forma muito particular, e lá em casa vivia-se e falava-se, eu recordo-me quando nós miúdas, nós somos 4 raparigas e um rapaz, miúdas na adolescência e jovens, comentávamos e criticávamos e brincávamos e gozávamos um bocadinho com as coisas, com as situações, com as pessoas, a minha mãe sistematicamente nos dizia, meninas, onde está a caridade? E isto era uma frase que era dita imensas vezes, recorrentemente, a propósito de tudo, ou porque dizíamos mal deste ou daquele, ou desta situação ou daquela, sempre, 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 onde está a caridade. Não quer dizer que ela própria, às vezes também não criticasse, mas tinha esta preocupação de nos chamar sempre a atenção sobre o acolhimento a todas as pessoas, independentemente do que essas pessoas eram e da sua diversidade. E de onde é que vinham ou o que é que faziam? Pois a minha mãe tinha muito um hábito de nos chamar à responsabilidade na aplicação dos talentos e dizia muitas vezes, um dia vai-vos ser perguntado o que é que vocês fizeram com as vossas capacidades, com as vossas inclinações, com as aptidões, com aquilo que Nosso Senhor vos deu e que vocês têm que pôr a render ao serviço dos outros. E essa mensagem eu acho que essa eu aprendi bem. E essa é forte. Mas a propósito deste convite, eu dei a pensar o que é que era a minha relação com Deus e descobri, acho que nunca tinha refletido assim, de uma forma mais analítica sobre isso e descobri que, na verdade, ao longo do tempo e ao longo da vida, fui tendo uma relação diferente com as três pessoas da Santíssima Trindade. Então, e na verdade, pensando... Vamos parar aqui. Na verdade, pensando um bocadinho... eu hoje tenho uma relação diferente com Deus, com Jesus e com o Espírito Santo e acho que tem a ver também com o meu percurso de vida e com as coisas que eu fui fazendo. Talvez o Espírito Santo tenha sido o que chegou mais tarde, eu acho que Jesus é sem dúvida o da nossa infância, porque é o menino que cresce à medida que nós também vamos crescendo, é aquele que nos dá os exemplos mais palpáveis e eu hoje olho para Jesus como um companheiro de vida, de um amigo com quem falo muitas vezes e sobretudo que é para mim um filtro da ação, um exemplo e um filtro nas decisões, como é que Jesus faria, o que é que fez e as histórias dos evangelhos e as parábolas, lembro-me recorrentemente
para pensar no que é que faria Jesus nesta circunstância e como as situações são parecidas ou são diferentes daquilo que são as histórias que nós conhecemos de Jesus. Depois, o Espírito Santo é mais recente, embora eu acho que começou mais ou menos na adolescência. Eu recordo-me uma professora de Físico-Química que era muito devota do Espírito Santo e que nos transmitia um bocadinho isso, e talvez nessa altura, mas... No colégio irlandês. Sim, mas mais recentemente, o Espírito Santo, eu diria que é uma companhia mais íntima, está mais comigo, está sempre comigo. Eu nunca me sinto sozinha porque acho que estou sempre com o Espírito Santo. Mas não apetece recorrer, e assim, eu recorro com as responsabilidades ao Espírito Santo, que tenho, recorrer... Não direi permanentemente, mas quase, até se quiser, automaticamente recorrer ao Espírito Santo. Peço muitíssimo ao Espírito Santo. Peço muita sabedoria, peço muita iluminação, discernimento. Peço imensas vezes, quase todas as vezes antes de falar em público, fazer um discurso, uma apresentação, uma reunião mais difícil, peço ao Espírito Santo para me ajudar a escolher as palavras que sejam aquelas necessárias para chegar ao coração das pessoas com quem eu estou a falar. Portanto, o Espírito Santo está muito comigo. E depois Deus. Deus é diferente, eu acho. Para mim Deus é Deus. Diferente. Por isso é que é interessante a gente falar de Deus. Para mim, Deus é o Pai, é a figura do Pai. É aquele que eu desejo. Deus é aquele que eu desejo e continuarei a desejar, e que um dia espero poder ver face a face. E, portanto, é o Deus misericordioso, o Deus do perdão, do filho pródigo, e aquele que está à nossa espera e nós esperamos lá chegar. E é isso que eu sinto em relação a Deus, que um dia vou querer aninhar-me bem no colo dele. Eu sinto Deus mais como alguém exterior por quem eu ainda espero, que eu desejo, e sinto mais proximidade, se quiser, em relação ao Espírito Santo, que acho que está sempre comigo. Eu nunca me sinto sozinha porque acho que ele está sempre comigo, e em relação a Jesus, que está sempre ao meu lado e que é o meu companheiro e o meu crivo para decidir, e a inspiração no exemplo. Eu não me imagino sem fé, não me imagino sem acreditar, não me imagino sem esta adesão, mas é feita essencialmente de desejo. Eu diria que, se tivesse que qualificar, é o desejo de conhecer mais, de estar melhor, de ser mais próximo, de fazer melhor. Vi uma coisa que, quando eu era miúda, a minha mãe, eu tinha muito mau feitio, ainda tenho um bocadinho, acho que fui melhorando, mas a minha mãe dizia-me sempre que eu tinha o dever de me corrigir e tinha a vida toda para o fazer. E eu levei isso a sério e vou continuando a levar a sério. Eu acho que esta procura de proximidade e de identificação com aquilo que é Deus e que é Jesus e que é o Espírito Santo é também uma forma de ir melhorando. Se me perguntar, mas nunca tenho dúvidas ou hesitações ou o que seja, eu acho que certamente sim, porque toda a gente as tem. E às vezes também penso, mesmo estando a rezar, e se nada disto for verdade? Claro. Mas se nada disto for verdade, eu sou muito feliz assim, portanto, claro, prefiro continuar a acreditar. E fez um grande caminho por causa disso. É, claro. é uma adesão voluntária também. Claro. É uma adesão voluntária, mas rezo a pedir fé, e se me perguntar o que é que eu rezo mais para a minha família, o que é que eu peço mais para a minha família, é fé. Porque eu acho que tudo o resto vem depois disso. Claro. Tudo o resto vem depois disso e está a anos-luz do que é fé mesmo. As pessoas pensam saúde, todos nós queremos saúde, mas basta ver o que é a doença em quem tem fé e a doença em quem não tem, para perceber que está a muito, uma grande, enorme distância, anos-luz. Começou, a história de em 2006 é assim. Ah, é mais tenho um amigo meu, aliás, que eu conheci nas equipas de homens de Nossa Senhora, e agora pertencemos à mesma equipa de casais, que tinha uns amigos, todos juristas, todos da área do direito, advogados, eles que estavam à procura de gente para escrever num blog. E ele telefonou-me a dizer: precisamos de mulheres e juristas, e tu és professor universitário, portanto era ótimo, escreve lá umas coisas. E eu respondi: não sei, não tenho jeito nenhum para blogs, isso é ter que escrever assim umas coisas curtinhas e todos os dias, eu não tenho jeito para isso, mas enfim, se vocês precisam, ponham lá o meu nome, eu hei de escrever alguma coisa. E escrevi alguma coisa, escrevi uma ou duas coisas, não foram as tais coisas curtinhas, foram umas coisas maiores,
E a propósito disso, convidaram para outras iniciativas, já do estilo sessões de esclarecimento, sim, coisas sim. Duríssimas. Duríssimas, em que estavam uns de um lado e outros do outro, eu sei, pessoas, eu também e, lá andei. E o caso, e o caso pessoal, não e, acha que e todos o exemplo. Combates, não acha que todos os combates são duros e solitários? Solitários não acho, duros não eventualmente, solitários não acho. Não me sinto nada solitária nem sozinha, felizmente. E então, a propósito disso, lá fui essas coisas todas. E depois chegou a necessidade de aparecer num programa de televisão, no Prós e Contras, e depois daí apareceu outra história que já é mais pública, que foi o Paulo Portas que viu, e depois arranjou o contacto, depois telefonou-me e depois da FIOP. Mas agora tenho que parar aqui pelo seguinte, o Paulo Portas gostou muito da sua intervenção, pensou, eu gostava que a Assunção Cristas fizesse parte do CDS, e convidou-a. Mas o que é interessante nesta história, ele fez o que é normal, o que é interessante nesta história é que você lhe disse que sim. E o que é que foi, porque é que você lhe disse que sim? Como se tratava de alguma coisa que tinha a ver com Deus, com o dom da vida, com a gente acreditar que o aborto que é condenável, tem que chegar à conclusão que a sua ida para a política teve a ver, mais uma vez, com Deus. Sim, mas não exatamente nesse sentido. Está bem. Teve a ver com isto. Na altura eu falei com imensa gente e aconselhei-me com muitas pessoas, amigos da faculdade, outros amigos, Pato Lentino também, e perguntei-lhes o que é que achavam e as opiniões eram muito diversificadas. E contraditórias? Algumas. Umas não, olha, a minha mãe, por exemplo, dizia que para não meter nisso, que depois as crianças iam sofrer muito e que melhor era não meter nessas confusões, até pessoas diziam que sim. O que é que elas irão hoje? Coitadinha, é quem mais ajuda. Noutras pessoas discutiam o partido, diziam, então para ir para a política mais vale para um partido que faça a diferença, o CDS nunca poderás fazer nada de jeito no CDS, e portanto outros achavam isso, outros achavam que melhor era estar na faculdade e não meterem confusões, que os partidos eram uma coisa horrível, cheia de gente pouco recomendável, e portanto melhor era não meter isso, mas também houve muitos que disseram que sim, para ir e para estar. E você, o que é que dizia a si própria? E eu aí, lá está, inspirei-me em Jesus, que nunca teve receio ou medo de se misturar com gente pouco recomendável ou pouco frequentável, e achei que... Grande resposta. E achei que também era nós próprios, ou que tínhamos má impressão, que dizíamos mal, talvez valesse a pena entrarmos primeiro para ver como era e depois, se calhar, para ajudar a melhorar um bocadinho. E, portanto, foi... A ligação a Deus tem a ver com isso, tem a ver também com estar aberta a dizer sim aos novos desafios, às novas propostas, a pensar sobre elas de forma aberta, em vez de logo com o nosso preconceito a fechar portas. Foi mais por aí. Eu acho que é uma forma muito nobre de serviço público e eu explico isto de uma maneira que para mim faz sentido, que é... Eu tenho, de facto, que estar muitas vezes fora de casa, sobretudo com dias muito diferentes, todos muito diferentes e horários muito irregulares. Não quer dizer que às vezes não possa estar à meia da tarde, quando muita gente vai buscar as crianças, quando muita gente não pode, que tem um horário fixo e não pode de todo mudar a sua vida um bocadinho para à meia da tarde e buscar as crianças, por exemplo, eu isso, de facto, de quando em vez posso fazer, mas depois há outras alturas em que não estou à noite ou dias que tenho que passar fora do país, etc. E, portanto, é muito diferente daquilo que às vezes são outras funções. Mas eu sinto que essas horas gastas, porque são gastas em prol de todos, têm mais justificação do que se eu estivesse simplesmente a trabalhar para a minha família e para, naturalmente, ter rendimento, que também é necessário para a família, mas certamente teria mais dificuldade em explicar-lhes porque é que estava tanto tempo fora. Eu explico mais facilmente aos meus filhos porque é que estou fora e o que é que estou a fazer e porque é que as coisas são importantes, porque não são só para mim, não são só para a minha família, não são só para nós, certamente nas outras profissões também não são só para nós, mas eu acho que aqui a abrangência é maior. Permite-me explicar que estou a trabalhar potencialmente para todos e para muita gente, e isso, ponderando as coisas, explica porque é que há algumas ausências.
Eu acho que quem tem fé não consegue desligar a sua fé de tudo. Seja tudo o que estiver a fazer. Seja a dar aulas, ou seja na advocacia, ou seja na política. E, portanto, nesse sentido, não é diferente das outras coisas que não, eu fiz. Não, mas é que eu vou-lhe perguntar então de outra maneira. Até que ponto é que a responsabilidade que temos por ter fé e a relação que temos com Deus deve ou não deve interferir numa decisão política ou partidária ou governamental, no seu caso? Deve interferir na medida da nossa consciência, mas eu acho que essa medida da nossa consciência é aquilo que está em tudo, que acontece em tudo, e evidentemente aquilo que nós somos, os nossos valores, os nossos princípios, a forma como vemos o mundo, aquilo em que acreditamos, naturalmente influencia. Se me pergunta, influencia porque sou católica apostólica romana e há uma determinação da Igreja nesse sentido, eu diria que não. Se influencia porque as coisas formam a minha consciência e, nesse sentido, prepassarão para a nossa ação e é bom que prepassem, sim. Por exemplo, em casa dos meus pais, a coisa mais importante para fazer ao domingo era ir à missa, e a nossa casa também é ir à missa. E claro que às vezes a missa tem alguma possibilidade de mover-se, felizmente moramos em Lisboa e portanto há missas a todas as horas, e é possível ajustar com as outras 500 mil coisas que temos e que as crianças têm, mas isso é um aspecto central do domingo, por exemplo. E isso eu acho que passo como os meus pais passaram. Não passo indo à missa dos Jerónimos sempre à mesma, sim, e da mesma não, maneira, claro, claro. E direitinhos e sem, sim, nos mexermos. Isso não. Sim. E vamos procurando missas onde também as crianças se sintam bem e confortáveis, mas é um ponto relevante, é um exemplo. Isso é um exemplo. Mas, por exemplo, vocês, acontece-lhes de vez em quando, ou a propósito de um evangelho que depois transborda para a semana, ou a propósito de um acontecimento, ou a propósito de uma morte, ou de uma grande alegria, de relacionar isso com Deus de alguma maneira em família? Acontece, sim. Sim, muitas vezes. E mesmo acontecimentos políticos. E há várias... É muito habitual falar de Deus, e os nossos filhos também andam no colégio católico, aliás, no mesmo, e andam nos grupos de Schoenstatt, e portanto eles próprios já começam a ter uma, sim, vivência muito, muito deles, e a trazerem coisas dessa vivência, que é muito, também, que é muito interessante. Com também muita naturalidade, valorizando, dando importância, e aí as opiniões deles são bastante diferentes. Há uns que acham que é muito importante e que a mãe faz muito bem, que tem que estar, e outros que acham que não, que só se massa e só gasta tempo, mas valorizando e procurando mostrar a consequência das coisas e porque é que é importante, explicando de uma maneira muito simples. Política existirá sempre e terá sempre de ser feita, e o poder tem sempre de ser exercido. Claro. E não estão uns, estão outros, não há nunca vazios em matéria, claro, de política, claro, em matéria de poder. Claro. E portanto é dever também de quem acha que pode contribuir para a sociedade de estar lá. Porque não estando lá estão sempre outros. E é bom, claro, que estejam muitos, refletindo aquilo que é a diversidade e a riqueza da nossa própria sociedade. É o procurar fazer sempre o melhor e dar-me sempre o melhor que posso e que sei. Não é só fazer, é dar. É, quando eu dizia procurar dizer a palavra que os outros esperam ou precisam de ouvir, ou aquilo que pode tocar os outros, eu acho que é mais do que fazer as coisas bem feitas, é procurar que as coisas façam sentido para lá daquilo que é a nossa esfera circunscrita de realidade.